Olá, sejam muito bem-vindos ao Consumidor em Pauta. Eu sou João Custódio e apresento o programa juntamente com o nosso mestre João Carlos Machado Filho. E você que nos assiste sabe que é O programa é de utilidade pública. Então, se você tem alguma dúvida sobre as diversas áreas do direito, empreendedorismo e questões tributárias, mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail consumidorempauta.tv.com.br e pelo nosso WhatsApp, ddd51985946773. E hoje o assunto é direito imobiliário, um assunto que... Geralmente o pessoal manda muitas perguntas para o programa. E quem está conosco aqui hoje é o Dr. Daniel Scalona, especialista no tema. Seja muito bem-vindo. Olá, João. Olá, telespectadores da TVE. É um prazer imenso estar aqui mais uma vez, colaborando aí neste programa que é de utilidade pública, respondendo às perguntas dos nossos telespectadores. Além de um especialista, uma voz de locutor de rádio, é? Essa é a bondade do, do João, né? Como sempre, coração <laughs> grande. Já vamos então para a nossa primeira pergunta do nosso telespectador Guilherme. Estou em negociação para a compra de um imóvel, porém o mesmo está em nome de uma pessoa falecida e alugada no momento. Como proceder para ter segurança na negociação e quais documentos pedir... Para não ter complicações na hora da compra. Então, Guilherme, veja, você narra que a pessoa é falecida. Então, num primeiro momento, é preciso é, que haja um inventário dos bens deixados por esse falecido. Né? Se já ocorreu isso, esse imóvel, em tese, estaria em nome dos herdeiros, portanto, não haveria problema. Mas ele diz que não, que está em nome do falecido, portanto, é, deve haver, primeiramente, um inventário para depois poder esse imóvel então ser transferido. Né? É, pode também que haja esse inventário já aberto e os herdeiros, o inventariante obtenha judicialmente um alvará para a outorga dessa escritura. Nessa hipótese, o bem passaria do morto direto para você, mas é necessário observar esse cuidado de que haja um alvará judicial para que o inventariante possa proceder a esta venda. Também há um detalhe muito interessante que esse imóvel está alugado. Então há aí o direito de preferência prevista lá no artigo 27 da lei do inquilinato, em que a preferência de aquisição é do inquilino, não é? Então nesta hipótese você também terá que obter deste inquilino uma desistência formal. É? Então ele pode ser vendido a terceiro, pode, desde que o locatário não exerça o direito de preferência. Então, dois detalhezinhos importantes. Primeiro, saber se há o alvará judicial para venda pelo inventariante, se não há, há necessidade de abertura do inventário desse falecido. E segundo detalhe muito importante, a desistência do inquilino no direito de preferência. Cuidados bem importantes, né, Dr. Daniel? Porque se a pessoa comprar errado, é depois é muito é muito mais difícil depois resolver esse problema e até de reaver o dinheiro, se for o caso. Né? É, exatamente, muitas vezes o dinheiro é destinado para outra operação, né? E o inquilino vem e diz: não, espera aí, eu vou depositar o valor e eu tenho o direito de adquirir este imóvel, né? Então, é, realmente problemas grandes acontecem nesse sentido, porque as pessoas não observam essa, esse regramento. Né? É, também é importante que isso seja feito por escritura pública, né? essa venda seja feita por escritura pública. Então, cuidado com os contratos de compra e venda, de promessa de compra e venda. Né? Num caso como este, se for uma transação dessa espécie. É, terá de haver várias cláusulas de obrigações a serem cumpridas pelos vendedores, né? Então é importante ficar atento. Escritura pública do volto tem que ir no cartório, né? Sim, escritura pública feita em tabelionato de notas, né? E posteriormente registrada no álbum imobiliário, no registro de imóveis. Bom, então temos aqui a pergunta de um telespectador anônimo. Gostaria de saber se a construtora pode desviar a rede de esgoto de um lado da rua para outro, deixando assim as duas redes que deveriam ser uma de cada lado da via interligadas em apenas um lado da rua, pois fizeram isso no meu bairro e agora, quando chove, tudo enche, transborda pela rua, entrando nos logradouros vizinhos. É. É, veja, todo o projeto construtivo ele passa pela uma aprovação do município, né? Então, e uma das aprovações é do DEP, né, Departamento Municipal de Esgotos, e também do DEMAI. Né? Então, se esse projeto desta construtora teve aprovação pela municipalidade, por certo que ele poderá sim utilizar-se da mesma rede, fazendo essa interligação, né? mas nessa hipótese a responsabilidade por esses alagamentos aí seria do município e não da construtora, porque a construtora teve então o seu projeto aprovado pela municipalidade. Né? É fazer a ligação direta sem, sem autorização do município, evidentemente que a construtora não poderia, mas não é crível que alguém faça isso. Né? Então, Deve ter havido um projeto aprovado e, e agora as consequências são nefastas aí, porque o crescimento também, muitas vezes, né, João, é, do, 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 do descarte né, aumenta e aí a rede pública lá na ponta não suporta. Fica né? sobrecarregada. Exatamente. Mas se houve a aprovação do município, a responsabilidade é do município. Ou o município aprovou de um jeito. E a construtora fez de outra. É, né? pode acontecer isso também, né? O município aprovar de um jeito e a construtora executar de outro. Nesta hipótese, a responsabilidade é sim da construtora. Mas aí terá de ser provado essa, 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 essa desvio, digamos assim, da aprovação. Né? Bom, temos a pergunta aqui de uma telespectadora anônima. Minha mãe paga IPTU há anos de um terreno. Era área verde na época. Ela não tem um papel do terreno mas o PTU vem no nome dela. Posso colocar o terreno em meu nome pois moro com ela? Então, é, essas áreas verdes é, são áreas municipais, essas, essas áreas elas não podem ser objetos de transação né, imobiliária a compra e venda de um imóvel, ela via de regra o correto é escritura pública em tabelionato de notas e registro dessa escritura no registro imobiliário. Área verde é normalmente o que acontece são aqueles contratos de cessão de direitos de posse. Né? Pessoa, então, ocupa muitos anos uma área que é do município, destinada a uma praça que nunca foi executada, acaba virando uma ocupação irregular, né? chamadas ocupações em áreas verdes, e, e a transmissão dessa propriedade, ela só se dá por instrumento particular, porque não há registro disso, né? É, então, é uma, uma, uma seção de posse. É, é estranho ela estar pagando IPTU. Sim, né? essa é, a minha, minha... é estranho ela estar pagando IPTU sobre uma área verde. Então é preciso entender bem qual é a situação jurídica deste imóvel. Se for área verde, ela não deveria nem estar pagando IPTU. Né? mas vamos supor que seja uma área verde que está em processo de regularização pelo município e aí o município se antecipou já passou a cobrar o IPTU, enfim, nessa hipótese ela pode mediante contrato particular de cessão de posse né, é, alterar a titularidade do pagamento do IPTU, mas ela não terá o título de propriedade deste imóvel até que o loteamento seja regularizado. Já tem que esperar um pouquinho, talvez. Vai ter que esperar um pouquinho. Bom, temos a pergunta junto um, também de um telespectador anônimo. Recebeu um terreno na praia como pagamento de uma dívida em 2005. Fiz documentos no cartório de arroz do sal. Em 2023, fui informado que teria que registrar o imóvel fui a Torres para registrar e tinha outro registro de 2011 Tenho direito ao imóvel minha escritura é de 2005 essa é. É chamada evicção né? é aquele sujeito que adquire o imóvel mas que acaba não conseguindo registrar não conseguindo transferir a titularidade Aparentemente houve duas vendas né pelo mesmo proprietário. Uma para ele, a outra para o novo comprador. E aquele que registrou primeiro acaba tendo a titularidade do imóvel perante o álbum imobiliário. Ele tem duas opções. Ele pode judicializar essa compra e venda que ele fez com esta pessoa e tentar anular essa segunda escritura, se posterior a dele. Né? É, mas é um caminho bem difícil. Eu, eu recomendo que ele busque o ressarcimento dos valores diretamente da pessoa que vendeu para ele. É. Isso é a chamada evicção, está previsto lá no artigo 447 do Código Civil. Caramba. Bom, uma última perguntinha desse bloco, também de um telespectador anônimo, pergunta o seguinte: onde poderei ter informação do número de matrícula e registro do imóvel de uma, loca... de uma casa localizada na Praia de Magistério? Interessante isso. É, é, magistério, ele está sob a jurisdição de Cidreira, Cidreira. De Cidreira. Então ele deve buscar lá no ofício é, de, de, geral de títulos e documentos, lá de Cidreira. Ele centraliza, não sei se ainda está assim, mas centralizava registro de imóveis, é, registro de documentos, títulos e documentos e outros serviços públicos prestados pelo mesmo notário. Então, é a Cidreira onde você deve buscar essa cópia desse registro deste imóvel. É, isso é importante. Para quem está pensando em vender ou comprar, é importante ter essa informação à mão. Né? Até se vai botar a venda as imobiliárias, já até pergunto, né? você pode mandar a sua matrícula do imóvel? Daqui a pouco, ah, é muito antiga, tem que pedir uma atualizada, tem que pedir uma certidão. É, a matrícula do imóvel ela tem validade de 30 dias. Né? Então, uma matrícula muito antiga, ah, vou comprar um imóvel, ah, eu tenho aqui a matrícula, mas a matrícula não tem 30 dias, não está dentro da validade de 30 dias, tem que tirar uma nova. Né? Porque nesses 30 dias é o prazo em que o registrador imobiliário tem para fazer as anotações. Ele tem 15 dias para a conferência e 15 dias para o registro. Né? Então, por isso a importância de, de ter a matrícula dentro dos 30 dias, porque se houver algum documento ainda pendente de registro naquela matrícula, ele não corre o risco de se tornar evicto. Vamos supor que a pessoa tenha feito duas escrituras, né? então aí ele não não corre o risco. Sempre a matrícula atualizada. Bom, está muito bom o programa, ótimos esclarecimentos, doutor Daniel Scalona. Mas vamos ter que fazer um breve intervalo, é bem rapidinho. Fique aí com a gente. Falei que é bem rapidinho e já estamos de volta. Lembrando você de casa que nos assiste, se você tem alguma dúvida sobre as diversas áreas do direito, direito do consumidor, direito do trabalho, direito imobiliário, direito previdenciário, mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail, consumidorempauta.tv.com.br ou no nosso WhatsApp, ddd051. 985-946-773. E hoje estamos falando sobre direito imobiliário e quem está conosco aqui é o Dr. Daniel Escalona respondendo as perguntas dos nossos telespectadores. E já vamos aqui para a pergunta número... Nossa pergunta do dia aqui, desse bloco, é do seu Almir, da cidade de Cachoeirinha. Existe um apartamento que está no nome da minha mãe, que tem 86 anos de idade, que está com Alzheimer... E mora num residencial geriátrico ela, é, ela era sócia de uma empresa Que fechou há quase 20 anos E com dívidas de ICMS Pretendíamos vender a casa Para ajudar nos custeios com ela E outras despesas Mas o processo tranca Por não sair a negativa para a liberação Tem alguma forma de liberar a venda Devido às circunstâncias? Isto é... A doença da minha mãe? Bem, primeiro, primeiro passo, Almir, você deve proceder à interdição da sua mãe. Né? Então é necessário que vocês é, nomeiem é, um dos familiares como sendo o curador dela, para que vocês possam então pleitear os direitos que ela teria sobre este imóvel. É, para fins de alienação, para fins de regularização, até para resolução desse problema do, do ICMS. É, se for o único imóvel, este imóvel ele não pode ser objeto de penhora, né? Tem a proteção legal da impenhorabilidade. Então, no caso de uma execução de ICMS, ele terá de arguir essa impenhorabilidade, né? sendo o único imóvel. Né? E aí liberar então esse gravame que impede a emissão da certidão negativa né? mas ele terá de fazer isso nos autos do processo de execução do ICMS, demonstrar, provar para o juiz que ele é o único imóvel que é bem de família que portanto não pode ser penhorado para essa execução né? E aí depois então nomeado curador, ele pode então é, requerer, Autorização judicial para a venda deste imóvel e assim custear as, as despesas da, do tratamento da mãe. Tá? Mas é preciso observar se é, de fato, o único imóvel, né? porque senão ele não tem essa proteção legal, né? e, e, e reivindicar esse direito lá no processo de execução do ICMS. Ele deveria ter que contratar um advogado para esse ah, com processo. Com certeza, né? com certeza recomendo que ele procure um advogado. Bom, tem aqui a pergunta do senhor Agostinho, de, da cidade de Gravataí. Alugo uma casa e pago o IPTU da mesma. Tenho 85 anos e o proprietário também tem 85 anos. O proprietário tem umas peças no fundo, nos fundos e paga o IPTU das mesmas. O que eu posso fazer sobre esse pagamento? Ganho pouco, um salário mínimo e meio. Hum. Bem, senhor Agostinho, o IPTU, ele via de regra a né, responsabilidade do proprietário do imóvel. Ele só é transferido ao locatário se for expressamente previsto no contrato de locação. Então, se no contrato de locação diz que a responsabilidade pelo pagamento do aluguel mais os encargos, inclusive o IPTU... Bem, neste caso não há como o senhor se exonerar. Né? Se não houver previsão no seu contrato de locação, a responsabilidade pelo pagamento desse imposto é do proprietário. Então, aí, nessa hipótese, o senhor poderia, é, conversando com ele, dizer: Olha, não tem previsão no nosso contrato, né? se eu venho pagando, quem sabe então você assume isso, já que esse pagamento está irregular, e aí. Talvez consiga reduzir um pouquinho a sua, a sua despesa mensal. Mas se houver previsão no contrato de locação, não há o que fazer, tem que pagar. Doutor Daniel, tem alguma previsão, algumas cidades em que as pessoas acima de uma certa idade têm isenção de IPTU? Sim, tem algumas, é, inclusive Porto Alegre, né? Porto Alegre também tem, acho que Caxeirinha, ele é de Gravataí. De gravataí. gravataí. Creio que lá também deva existir isso. Até uma determinada renda a pessoa pode exigir. É, pleitear né, a, a isenção do IPTU né, mas é limitado a uma renda estabelecida na lei municipal certo bom tem a pergunta que da telespectadora Daniela da cidade de São Leopoldo aqui do Vale dos Sinos troquei meu apartamento por outro em prédio que não está totalmente pronto sendo que no contrato consta a entrega em dezembro do ano passado porém o construtor avisou que obra vai levar mais uns três meses. No contrato estipula uma multa de cinco mil reais para quem desistir ou não cumprir o prazo. O que eu faço? Posso pedir para o construtor pagar o meu condomínio no apartamento que troquei? O que faço? Bem, é... primeiro importante esclarecer a Daniela. Uh, esse assunto já está pacificado nos tribunais superiores, inclusive o STJ tem entendimento de que um prazo razoável de atraso na entrega da obra é de 180 dias. Né? Então, também há de se observar se no contrato de permuta que ela fez, se há essa previsão também é, de tolerância para o construtor. Seis né? meses. Seis meses é o máximo. Né? A partir dali ela pode buscar o ressarcimento dos, da, dos prejuízos que ela sofrer, né? No caso se ela estiver pagando o IPTU, o, o condomínio, né? É, já prevendo que não pagaria, enfim, né? É, poderá buscar o ressarcimento, mas a partir do, de 180 dias. Até lá é considerado como um prazo de tolerância. Né? Então é preciso observar o contrato que ela tem. Então, Alguns contratos prevê 120 dias, quatro meses, né? Então também a é coisa Muda um pouco de, de acordo com o contrato, de acordo com a construtora. Para quem espera, sempre é bastante tempo, né? Para quem espera, sempre é muito tempo, né? Porque um mês é, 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 é uma longa data e, e acaba acontecendo esse tipo de coisa. A pessoa fica suportando o condomínio. Agora, claro, é importante dizer, né? Ele não pode cobrar condomínio nos dois, né? Ela vai pagar só ali. Então, assim, não há de certo modo grande prejuízo, porque se ela tivesse recebido, já passaria a pagar o condomínio no outro imóvel. Sim, né? sim. Então é também não teria um grande prejuízo para ela. Mas, mas é importante observar esse prazo aí de tolerância que é no máximo seis meses. Bom, temos a pergunta de uma telespectadora anônima. Ela fala o seguinte: comprei um apartamento em um prédio de 10 unidades em torres, mas acho que caí numa cilada. Parece que por aqui só encontrei gente desonesta. Tem um advogado que é um dos proprietários mais antigos, que já foi síndico por muito tempo, mas não é mais. Que, entre outras inúmeras irregularidades que cometeu e comete, está também a de propor despesas de todo tipo por conveniência e até por intim intimidação. Ela, faz um, ela mandou uma pergunta um pouco mais elaborada, um pouquinho maior. Então, já passei de forma antecipada, doutor Daniel, para que possa nos responder. Claro. É, veja, o que, que essa nossa telespectadora lá de Torres narra? Primeiro, as, as convocações de Assembleia via WhatsApp. Está previsto hoje essa possibilidade. Então, pode ser feita essa convocação, desde que se comprove o recebimento da, da, da notificação para a Assembleia. De forma inequívoca, ou seja, a pessoa responda dizendo que recebeu a notificação ou que haja uma comprovação de que ela recebeu essa notificação pelo IP, enfim, de alguma outra forma. Então, essa é a primeira questão está respondida, ela pode ser convocada sim por WhatsApp, por correspondência, é, é, avisos no elevador, enfim. Então está resolvido. Questão da aprovação das despesas, né? Uma vez convocada a assembleia, aprovada pela maioria dos moradores a despesa ela é, terá de suportar, não há o que fazer, né? ela terá que pagar realmente essas, essas despesas. Agora ela diz que há superfaturamento e que há despesas sem nota fiscal, sem, sem comprovação. comprovação né? Aí não, né? aí, como diz, aí vamos devagar né? com o Andor. É, nesta hipótese ela tem o direito de exigir a prestação de contas. Né, e o condomínio, o síndico, o subsíndico, o conselho consultivo, deve disponibilizar a todos os moradores a prestação de contas, ou seja, os balancetes, com os, as receitas, as despesas, o saldo, os documentos que comprovam essas despesas, né, e por ali, então, ela poderá apurar se há superfaturamento, se houve despesa. Que não foi aprovado pela Assembleia, enfim, né? Então é um direito que ela tem. Exigir a prestação de contas, sim. Né? E se é, não for fornecida essa prestação de contas, ela pode sim exigir judicialmente esta prestação de contas. E se as contas não forem aprovadas pelo juiz, aí sim ela terá direito de ressarcimento né? por tudo que ela pagou indevidamente e até os prejuízos que sofreu. Bom, então vamos para a nossa, acho que a nossa última pergunta do programa, também de um telespectador anônimo. O imóvel que eu alugava foi posto à venda. Eu não tinha recursos nem idade para fazer o financiamento. Um dos meus filhos comprou para mim. Tudo certinho, entrada, mais financiamento, assinatura do contrato com a Caixa. Documentos enviados ao cartório de registro de imóveis, como manda a lei. Só que o cartório impugnou o registro por situação matrimonial irregular do vendedor e mais um problema na matrícula do imóvel. A imobiliária continua a me cobrar o aluguel e diz que vai continuar a cobrar até o vendedor receber os recursos do financiamento bancário, mesmo que leve o tempo que levar. É correta essa prática? Não, evidentemente que não. Né? No momento em que ela adquiriu do locador, né? então ele estava na condição de inquilino. O imóvel foi posto à venda, ele exerceu o direito de preferência, ainda que por intermédio de um filho, né? não importa. O imóvel foi alienado para ele a partir do momento em que houve a assinatura da escritura e ele foi emitido na posse por essa escritura ou veja é importante esclarecer isso o contrato de financiamento da caixa ele tem força de escritura ele não é uma escritura mas ele tem força de escritura então ele foi emitido na posse ele já está pagando a prestação do financiamento né? evidentemente que ele não pode pagar o aluguel para essa pessoa até porque pela narrativa da, da pergunta pelo enunciado da pergunta é, a culpa não é dele pelo registro Naturalmente, a Caixa só libera os recursos, esses recursos estão sendo remunerados na conta de poupança da Caixa, até que o registro de imóveis encaminhe para a Caixa ou o vendedor, o interessado, encaminhe para a Caixa a comprovação de que houve a transferência da titularidade. Então, não há prejuízo para o vendedor, importante deixar claro isso. Portanto, ele não pode exigir aluguéis. Né? E até porque já transmitiu a, a propriedade. E o problema está na, na, no estado civil do vendedor né? é, e talvez alguma, alguma correção ali no, na, na qualificação do imóvel, na descrição do imóvel, né? e preciso entender o motivo da impugnação. Mas, pelo que ele diz, foi em função do estado civil do vendedor. Nessa hipótese, ele não responde pelos prejuízos que essa pessoa tiver. Bom, ah. mais um programa com excelentes esclarecimentos. Fica aqui o meu obrigado pelo doutor Daniel, pelo, pelo sempre muito muito bem, muito didático nas suas explicações. E agradecer ao pessoal de casa pela sua qualificada audiência. Um grande abraço.